E aí, gente, tudo bom? Eu sou o Fabrício do Aftermath e esse vídeo é a participação do Aftermath no Pavilhão Brasileiro na Spill Messe Digital. A gente criou esse conteúdo extra para colocar aqui para fortalecer cada vez mais a marca do Brasil lá fora quando o assunto é jogos de tabuleiro. E eu reuni dois grandes amigos meus, o Zé Amado e o Léo Costa, para a gente conversar sobre a aplicação prática de jogos de tabuleiro em sala de aula. A gente não vai falar sobre teoria, sobre pensamento, sobre teses, a gente vai falar o que a gente já fez em sala de aula para botar os estudantes para ter uma experiência lúdica. Mas antes de ir pro vídeo, eu quero agradecer a todos os apoiadores do Aftermath no PicPay. É uma galera que contribui mensalmente para a gente continuar criando conteúdo. E aos nossos patrocinadores, a Estante 42, que é uma loja física e virtual, ou seja, você pode ir no site deles, comprar agora, que eles vão embalar com todo o carinho do mundo e despachar para qualquer lugar do Brasil. A Turnos, que faz a bolsa que eu sorteio todo mês para quem é apoiador do canal, faz camisa, porta-dado de couro, faz uma caneca irada, temáticas com jogos de tabuleiro, conteúdo bem bacana. E a Gorila 3D, que imprime um monte de componentes para deixar o seu jogo bonitão, bacanudo em cima da mesa. Então assista esse vídeo até o final, o papo tá bem bacana. Se você não conhece o Aftermath, procura por Aftermath BG em todas as redes sociais, Instagram, YouTube, Facebook, Twitch. Procura lá que você vai achar a gente. São vídeos todas as semanas, live, conteúdo diário no Instagram. Acompanhe o Aftermath, que a gente faz um trabalho bem bacana sobre jogos de tabuleiro. E também não se esqueça de se inscrever em todos os canais de todo mundo que está hospedando esse conteúdo de jogo de tabuleiro na Spill Digital. Beijão, forte abraço, curte o conteúdo. Eu decidi chamar dois grandes amigos meus, que eu já conheço de certa longa data, já trabalham com gamificação em sala de aula, né? Como utilizar jogos em sala de aula. A gente tem várias pautas para falar sobre isso, sobre juntar educação com jogos de tabuleiro. Mas aqui a gente vai conversar, até eu vou citar meus exemplos, porque eu também dou aula, de como a gente utilizou jogos durante o aprendizado, durante o momento que a gente estava educando, que a gente estava dando alguma aula, né? O que, que a gente fez, né? O que, que a gente chegou a propor para os alunos e que funcionou, né? Como, ou não, a gente vai falar aqui o que, que deu certo, o que, que deu errado. A gente vai partir para essa prática, para o que realmente aconteceu. Então eu tenho aqui comigo meu grande brother José Amado. E aí, pessoal, tudo bom? Boa noite, bom dia, boa tarde, não sei que hora que isso vai passar, mas bem-vindos à Spill Digital, né, a maior feira de jogo de tabuleiro do mundo lá em Essen, e que esse ano, por conta de tudo isso que está acontecendo, a gente está tendo a oportunidade de participar também online, né? De certa forma, ajuda um pouco quem não pode ir para a Alemanha, quem não tem essa oportunidade. É. E estamos aí para contribuir mais uma vez, nosso amigo e o Aftermath. E quem diria, Zezito, que a gente teria um painel em Essen? Caraca! Pode crer, né? Lá, maluco, do sofrido calor tijucano, jogando jogo de tabuleiro. Estamos na fria Essen, na Europa Central, ali na meiuca de tudo ali. Pode podendo crer. Falar sobre jogos de tabuleiro. E aqui do meu outro lado está o nosso não menos grande brother, Leonardo Costa, que também utiliza jogos aí. Fala, Léo. Fala, pessoal. Tudo jóia? Não sei também que hora que vocês vão assistir, hein? Então, bom dia, boa tarde, boa noite. É um prazer aceitar o convite do Fabrício aí pra gente estar aqui hoje falando um pouquinho sobre as nossas experiências em sala de aula. Eu acho que essa possibilidade de ter a Spill Digital fantástica, né? Apesar do momento que nós estamos vivendo, é uma oportunidade para muitos brasileiros que não têm condição de estar em Essen poderem sentir um pouquinho do gostinho da maior feira de jogos de tabuleiro do mundo. E é um momento também, complementando o Léo, assim, para Essen conhecer o Brasil, né? É, para o mercado de jogos alemães, assim, que é talvez o mais potente, não em números, né? Porque o consumo dos Estados Unidos deve ser maior, mas em termos de produção, autores, tradição, né? Toda a escola que a gente chama de Eurogames está baseada na Alemanha. É muito bom que Essen possa ver o Brasil. Hoje a gente tem uma posição bem legal no mundo dos jogos de tabuleiro, né? Muitos produtores nacionais, editoras nacionais, assim. Entramos no circuito mundial de produção, né? Que antes a gente não fazia parte. Então é muito legal que tenha participação brasileira em Essen. E abordando tanto a parte mais específica, né, que é a produção, desenvolvimento, comercialização, editoração de jogos, mas esse outro ramo que é o nosso também, que a gente vai falar hoje aqui, que é a educação.
jogos de educação, muito legal. O que eu martelei na chamada do Aftermath para a Spiel Digital foi essa oportunidade da gente mostrar para o mundo que a gente está aí. Que nós estamos preparados, não só na criação de conteúdo, como na criação e produção de jogos, né? Na utilização social dos jogos. A gente ainda lembra. É isso aí. Né? E eu carrego muito essa parada, porque quando eu jogava Warhammer 40K lá atrás, e eu mandei uma vez uma foto de um campeonato de Warhammer que eu organizei lá em 2003, aqui no Brasil, o gringo dono, um dos caras lá da Games Workshop que eu mandei, eu não sei quem agora, eu mandei pra ele a foto e ele falou: gente, vocês estão no Rio de Janeiro, no Brasil, o que vocês estão fazendo jogando? Por que vocês não estão na praia? Então, quando a gente fala em Brasil, a primeira coisa que o cara pensa é no trinômio: praia, caipirinha e samba. Né? E a gente tá. A gente, eu não tenho vergonha nenhuma disso. Eu gosto muito de caipirinha, eu gosto muito de praia e sou mangueirense. Mas a gente pode ir além disso. Né? O Brasil é muito mais do que simplesmente o futebol também. A gente pode ir além. Então é muito importante pra gente participar, ter um pavilhão brasileiro. Entendi, assim. As editoras já iam antigamente, já se juntavam, tinha um stand de várias editoras brasileiras dentro de Essen. Isso já acontecia. Mas, pô, imagina se no ano que vem a gente pode fazer um presencial e ter um mega stand, um pavilhão gigante com todo mundo lá dentro. Cara, vai explodir a cabeça de geral. Então a gente precisa criar esse conteúdo, tanto que esse conteúdo, ele é um conteúdo exclusivo pro pavilhão digital. Isso não vai estar nos canais do Aftermath. Só quem tá vendo pelo pavilhão, pelo canal do Pavilhão Brasil. Porque a gente precisa ter essa marca consolidada para que possamos, nos anos seguintes, a gente ter essa força maior. Falar, pô, quando tava ruim, a gente tava lá na pandemia, tinha que fazer tudo digital, olha a participação do Brasil, né? Pô, e agora a gente tá aqui, em Essen, na Alemanha, criando conteúdo e botando coisa, beleza? Bem, pra gente poder começar, eu nunca estudei, ou pedagogicamente falando, a utilização de jogos. Eu dou aula, né? Eu sou arquiteto, dou aula na área de capacitação para arquitetura e engenharia civil e todas as pessoas que trabalham nessa área, no meio digital, em construção virtual e tal. Então eu nunca estudei pedagogicamente isso. Mas vocês dois já tiveram essa oportunidade de ter essa base pedagógica e poder utilizar a gamificação e os jogos dentro de sala de aula. Então eu queria que... Pode começar pelo Zé e depois o Léo complementa. Uma ideia de como é que surgiu esse pensamento de vocês, não só por sermos jogadores, ou não, foi por causa de ser jogador que eu quis fazer isso. Mas da onde que deu esse start, aquela centelha do tipo assim, cara, vou começar a fazer isso de uma forma diferente para ver se torna mais prazeroso o que eu ensino. Então, começando com o Zé, você fala o que você ensina e como que você pensou isso, não precisa dar os exemplos agora, mas só como você pensou isso. E depois o Léo fala o que ele ensina e também como que veio essa ideia para vocês poderem fazer a coisa funcionar. Beleza. Então, vou começar fazendo essa situação que você pediu. Eu sou professor de geografia, mas eu não dou aula numa escola convencional. Tá? Eu dou aula no ensino profissional, né, que as pessoas conhecem também muito como ensino técnico. Então eu dou aula no ensino médio, mas no que a gente chama de ensino médio integrado. Os meus alunos, ao mesmo tempo que cursam o ensino médio, eles vão ter uma profissão no final do ensino médio deles. Então meus alunos vão ser técnicos de automação industrial, ou vão ser técnicos em meio ambiente, ou vão ser técnicos em eletromecânica. O que isso quer dizer? Que eu não dou aula focando basicamente no Enem, porque a minha escola prepara para o mundo do trabalho. Se o aluno quiser fazer o Enem, vai para a universidade, isso acontece com muitos deles, mas isso não é o foco básico da escola, como é o foco da maioria das escolas. Então a minha disciplina, a geografia, ela não tem esse viés tão direcionado, eu vou dar aula do que vai cair no Enem. Não. Tá? Isso para mim é uma liberdade que eu tenho, de explorar um pouco os conteúdos, que normalmente alguns professores ficam mais presos por conta dessa coisa de ter que dar, baseado no que vai ser pedido no Enem, focando com os exames que vão, os vestibulares, né, não só o Enem, mas tem outros exames de acesso ao ensino superior. Eu não tenho essa amarra. Então, eu estou sempre pensando maneiras, como você disse, de tornar o ensino mais interessante e mais prazeroso. Tem muitos professores que acham que
a emoção que está ligada ao aprendizado não é o prazer, e sim o sofrimento. É, cara, né? Isso é horrível, isso é horrível. Ah, se você não sofrer, você não vai aprender. Exato. Não, eu não acho que aprendizado é pelo sofrimento. Eu acho que aprendizado é pelo prazer, né? Por se sentir bem, se sentir estimulado. Uhum. Então, a gente fica pensando que formas de trazer o prazer para dentro da sala de aula, né? Para os alunos aprenderem de uma forma mais saudável, colaborando, conversando uns com os outros, formando laços. Bom, como eu sou jogador, como nós aqui somos jogadores, uma das maneiras de fazer esse aprendizado ser mais prazeroso pode ser pelos jogos, pela utilização ou dos jogos. Eu vou fazer aqui umas seleções, né, e o Léo vai também falar sobre, ou utilizando um jogo já pronto, e a gente está aqui na Espio, então todo mundo vai entender. Eu utilizo bastante mecânicas e princípios de jogos nas minhas aulas. Não necessariamente eu uso um jogo pronto, tá? Mas eu uso bastante mecânicas de jogos para tornar esse aprendizado mais prazeroso. Então eu pensei, né, que o jogo podia entrar nessa posição de mudar a dinâmica da sala de aula, e eu tenho colhido bons resultados, posso dizer isso assim, tanto quando eu faço avaliações mesmo, eles têm que responder um formulário dizendo se foi bom, o que eles aprenderam, né, quais foram os pontos positivos daquilo. Quando a gente não faz essa avaliação mais formal, a gente recebe a avaliação informal. Eles vêm para a gente e falam, pô, professor, foi muito legal, quando é que você vai fazer de novo? Né? Vamos fazer aquilo de novo. Às vezes a gente encontra o aluno no ano seguinte, ele fala, e esse ano vai ter aula, vamos fazer aquela atividade. Não sei, sempre rola isso. Então, foi assim que o jogo entrou, de fato, na minha sala de aula, né? Buscando inovação nos processos pedagógicos. Fala, Léo, abre o seu coração. Bom, agora. No meu caso, eu sou professor de microbiologia, né? Microbiologia, no caso, para o ensino médio técnico, principalmente, né? Da mesma forma que o Zé falou, eu não dou aula para o ensino médico convencional, só que no meu caso, a minha disciplina é uma disciplina mais técnica, onde eu estou ensinando os alunos, muitas vezes, análises microbiológicas. A gente tem uma carga grande de laboratório, onde a gente ensina técnicas laboratoriais para esses alunos. Eu comecei um pouquinho com o jogo em educação em 2012. Né? E aí, a partir daí, a gente foi fazendo coisas, a princípio, fora de sala de aula, mais pontuais, até conseguir fazer algo concreto em sala de aula. Teve coisas que deram errado, teve coisas que deram certo, né, nesse processo. Como o Zé falou, eu geralmente faço um feedback também com os meus alunos no final do período. Eles respondem um questionário. O questionário é anônimo. Então, para eles poderem falar o que eles quiserem. Se sentir bem, né? Não se sentir ali amarrado. Se sentir amarrado, nada disso. É anônimo. Onde eles vão pontuar tudo que eles fizeram no período, se gostaram ou não. Né? A minha avaliação, ela é muito mais no processo. Não é mais aquela coisa de, hoje é dia de prova, né? Então, eu brinco com os alunos que a avaliação é todo dia. Todo dia que a gente tem aula, eles estão sendo avaliados de alguma forma. Né? Eu divido os alunos em grupo e aí a gente usa características dos alunos para fazer essa divisão. Né? Não é totalmente aleatório, mas também não é eles que escolhem os grupos, porque como a gente está preparando eles para o mundo do trabalho, eu falo com eles, vocês vão fazer um estágio para terminar o curso, por exemplo. Você vai ter que entrar numa empresa que já existe, por exemplo, com várias pessoas. Você não vai escolher com quem você trabalha. E aí você pode encontrar um cara no estágio que é um pouquinho mais difícil de lidar com ele, por exemplo. Você vai ter que aprender a lidar com isso. Então, esse é o motivo de eu não deixar eles escolherem os grupos principal, né? Mas a gente busca ali formar grupos. E aí, a partir desse processo, eu começo a desenvolver. E aí eu falo, isso se intensificou muito, principalmente depois de 2016, quando eu fiz um curso de capacitação na Finlândia. Inclusive, conheci o Zé por conta desse curso, porque ele também fez esse curso. Né? E dentro desse contexto, muita coisa mudou. Né? Eu falo que nenhum semestre meu hoje um é igual ao outro.
se um aluno tiver que repetir a matéria, não porque eu reprovei, porque eu raramente reprovo um aluno, mas no caso lá de onde eu estudo, se o aluno ficar reprovado em uma única disciplina, ele tem que refazer o semestre inteiro, né? Então, se o aluno chegar a acontecer, ele tem que fazer a matéria de novo, algumas coisas vão ser semelhantes, mas nunca vai ser 100% igual, porque um período não é igual ao outro, uma turma não é igual à outra, sim, né? Da mesma forma que um aluno não é igual ao outro. Sim, sim, cara, isso aí, o que vocês levantaram de ponto, isso aconteceu comigo também. Eu dei muita aula final de semana, porque como é capacitação, é muita coisa de profissional. O cara que tem um escritório, trabalha o dia inteiro, tem que fazer final de semana. Como é que eu vou dar 8 horas de aula no sábado sem ter um atrativo, sem ter uma parada diferente que motive a pessoa a vir, né? Então, tipo, eu tinha que correr atrás de alguma coisa, de soluções que saíssem do ensino normal de tecnologia, né? Que muita gente resume explicar tecnologia, explicar comando. Como é que salva? Como é que clica para fazer um círculo? Né? Muita gente vai nisso. Então eu era um cara que eu focava muito no conceito e na simulação do que era real. Porque como eu trabalho com o software, como eu trabalho com a tecnologia no dia a dia, produzindo arquitetura, eu tinha esse know-how para passar para as pessoas. E aí, cara, quando a gente passar pro próximo passo agora, que a gente fala do que a gente simulava em sala de aula, cara, eu chegava aí no extremo. O meu era tipo assim... como quando a gente vai naqueles jogos de escape, que a gente entra todo mundo numa cela e tem que resolver a parada, eu chegava nesse ponto de como se eu fosse realmente o cliente ou o chefe e tivesse cobrando as informações. Era a parada de meio que virava reality show e as coisas acabavam funcionando. Porque o cara sentia... Eu falo assim, gente, eu tô fazendo isso porque é exatamente assim que vai funcionar lá. E tipo... Eram pessoas já com seus 30 e poucos anos, pessoas formadas, algumas pessoas na graduação, que, ou seja, tinham zero ideia do que era mercado de trabalho, que infelizmente grande parte da graduação universitária no Brasil não prepara a pessoa para, tipo assim, saber se vender. Hoje, o que eu mais ajudo ex-aluno meu é o cara precificar. Ele não sabe quanto que ele cobra do cliente dele como arquiteto. É assustador. Sim. Essa parada, é assustador. Sim. Né? Então, o cara vem da graduação, ele tá naquela vida acadêmica, se preparando academicamente para ser o melhor criador daquilo que ele tá estudando, só que ele não sabe botar preço naquela parada bacana que ele sabe criar. Então, eu acabo fazendo isso também. É, o que você tá falando, Fabrício, vai bastante de encontro ao jogo, porque o jogo é a oportunidade que a gente tem de simular a realidade. Sim. Né? Então, quando você cria essa situação simulada, onde se ele botar o preço errado, ele não vai ser mandado embora, né? Porque aí você fala assim, ó, não, não é bem por aí, mas a gente pode fazer isso através do jogo. Então, a gente cria uma situação simulada, né? Que seria muito próxima à realidade, onde ele vai poder, no fim daquela atividade simulada, se avaliar, né? E ver se... ele foi muito bem, ou se ele precisa melhorar em alguns pontos, né? Então, uma das coisas legais do jogo é essa, é a possibilidade da simulação, antes de você ir, de fato, para a situação real. Para a situação real, para o mercado de trabalho. Então, para a gente começar a citar os exemplos que a gente usava, eu não ia começar por mim, não, eu ia deixar para fazer por último. Mas como que eu acho que o meu é o mais pesado das coisas que eu fazia, a gente começa numa parada mais tensa e depois vai... diminuindo para você, até porque vocês lidam com pessoas com idade menor, né? Vocês estão ali naquela fase da adolescência, né? Eu já estou lidando já com gente de 20 e poucos, 30 e poucos anos. Vocês estão ali entre os 14 e 20 anos, naquela faixa, né? Então, o que acontece? Fala, Léo. Só assim, eu também lido com jogos também com professores que fazem especialização em ensino de ciências. Maneiro. Tem uma disciplina que uma professora me convidou já há algum tempo que eu participo dessa disciplina, que é de recursos pedagógicos. E aí, com esses professores, eu também faço uma pegada e aí a turma já é mais velha também, né? Entendi. Maneiro. É legal que a gente vai cobrir bastante coisa. Sim, aqui, vai, né? Cobrir porque bastante. Vai falar de ensino médio, de ensino superior. Eu também vou falar um pouco de uma iniciativa que eu faço até com o Léo, já participou, que a gente faz para a formação de professores, então vai ter bastante coisa legal, diferente. Show de bola, isso é muito bom, porque
não fica categorizado a uma faixa etária. A gente pode atender tudo. Exato. Então, o que acontece? Quando eu faço minhas aulas, quando eu dou minhas aulas, eu tento simular um pedido de um cliente para que os alunos desenvolvam em sala de aula. Né? Então, eu viro assim, ó, vocês são uma empresa, vocês têm que definir esse trabalho que eu preciso, vocês têm que criar as configurações em cima do que eu estou pedindo. Então, eles definem tudo, como se fosse um escopo de projeto mesmo, desenvolvimento de projeto, tudo isso. Beleza, até aí tudo bem, tá todo mundo lindo e maravilhoso, vários MBAs fazem isso, essas simulações e tal, para você poder fazer, cada um tem sua empresa e tal. Então, lá em conjunto, a gente divide as informações, vamos começar a produção. Eu dou tempo, ó, tem tanto tempo assim, tem que me responder isso, tem que ter aquilo. Só que muita gente não lida com o que acontece no real, que é o cliente pediu alguma informação antes, né? Problemas externos que não diz respeito a você, que é externo, aconteceu e foi. Então, durante o desenvolvimento do projeto, eu viro para os alunos e falo, pô, eu liguei para vocês e preciso dessa informação. Que naquele momento eles já teriam que ter feito, porque se não tiverem feito aquela informação, estão construindo o modelo errado. Aquilo já é meio que uma pré-configuração para desenvolvimento do modelo. Aí o aluno já está ligado. Ah, não, é isso, isso e isso. Mas aí tu já pega o cara que não fez, o cara que quis pular a etapa, né? Que aparentemente para ele, pular a etapa não tem problema, porque ele está vendendo mais uma coisa visual e não uma informação. Quando você pede uma informação que já tinha que estar pronta para ele poder chegar em determinada fase, ele se quebra. Mas o mais agressivo que eu chego é quando eu cobro as pessoas de estarem salvando ou sincronizando os projetos em rede. Porque como eu trabalho com multidisciplinas, as pessoas precisam estar jogando essas informações para que elas sejam lidas em tempo real e ninguém, por exemplo, coloque um pilar onde tem uma porta. O cara vai abrir a porta, vai dar de cara com um pilar. Então o cara da estrutura e da arquitetura tem que estar conversando em tempo real para que isso não aconteça. Então, o salvamento e a atualização do modelo é uma coisa que você tem que fazer a cada 30 minutos. O software te avisa isso. Mas, pelas pessoas virem de experiência de outras tecnologias, às vezes elas acham que isso não é necessário. Ah, eu pego o arquivo de backup. Não, eu não estou falando de arquivo de backup. Eu estou falando de troca de informação. O problema não é você perder o arquivo. O problema é a outra pessoa não saber o que você está fazendo. Aí quando eu comecei a perceber que o problema para eles era simplesmente perder o arquivo, eles não estavam nem aí para a compatibilização, eu desliguei o disjuntor da sala, maluco. A sala de aula tinha um vidrinho, eu fiquei do lado de fora olhando, eu falei, meu irmão, tá geral lá, amarradaço, meu irmão, fazendo maravilhosa. Eu virei e falei, eu falando, meu irmão, já tem 10 minutos que eu falei pro pessoal atualizar o modelo, ninguém atualizou, ninguém mandou informação nova. Eu fui lá na frente, abri a paradinha no quadro e tum, desliguei. Eu só escutei a gritaria, mano. Aí eu fui, liguei de novo e voltou. E aí? Agora vocês aprenderam, né? Cara, metade ficou, porra, putaço. Caraca, tu tá maluco, cara. Não, não tô maluco não, agora você vai aprender. A outra metade começou a se escangalhar de rir. Porque, caraca, ele tá avisando o maior tempão, a gente ignorou e agora a gente aprendeu. E é isso. E é isso. A pessoa entendeu que da pior maneira possível, porque perdeu o que ela tinha feito nas últimas meia hora, que não é sobre perder meia hora, é sobre você mandar a informação para outro cara. Eu falei, isso que você perdeu em meia hora é a meia hora que um outro profissional ficou sem fazer nada porque não recebeu sua informação. Uhum. Aí todo mundo já... Eu fiz isso em umas 3 turmas, porque nas outras eu falei que eu fiz isso. Aí vagabunda, a galera ficou ligadaça e começou a fazer. Eu falei, ó, nas últimas 3 turmas eu desliguei o disjuntor. Eu espero não precisar fazer isso aqui. Aí todo mundo, papapá, já faz a paradinha na hora. Porque o medo não é não enviar a informação. O medo era perder o arquivo. Era o commodity, né? A gente é muito disso, o commodity, o produto. Caraca, esse arquivo é o meu arquivo. É o meu commodity, é o que eu vou vender. Mas a gente tá falando de mandar informação pro cliente. Sim. Pro cliente não, pro outro parceiro. Que vai outro desenvolver parceiro. O projeto e fazer a coisa funcionar mais rápido. É. Sacou? Voltando, assim, você tá falando e as ideias vão pipocando aqui na cabeça, né? Uhum. Eu conheci o Léo, como ele já falou, a gente se conheceu lá na Finlândia e foi muito interessante porque a gente começou a conversar casualmente
e eu perguntei para ele qual era o projeto que ele tinha mandado para ser selecionado, né? E ele falou, ah, não, é um projeto que eu vou trabalhar jogos em sala de aula com os meus alunos. Aí eu fiquei olhando para ele, eu não acreditava, porque era igual o meu projeto. Então, a gente se encontrou numa coincidência muito feliz, assim. E uma das coisas que era preconizada nesse curso que a gente fez era trabalhar em equipe, né? E o jogo te dá essa possibilidade. Novamente, eu posso falar tranquilamente aqui, a gente tem hoje os jogos cooperativos, né, que explodiu com o Pandemic. Pandemic, inclusive, acho que tem que ter um hall da fama para o Pandemic, porque ele explodiu o jogo cooperativo e depois ele explodiu o jogo Legacy. Eu não lembro de um jogo que tenha sido marcante para dois temas, assim, dois mecanismos tão fortes. Dois segmentos, né, de jogos. Dois segmentos de jogo tão fortes, assim, o jogo Legacy que explodiu por causa do Pandemic, né, e o jogo cooperativo que explodiu por causa do Pandemic também. Sem contar que preparou a gente para tudo que a gente está vivendo, né? Todo mundo aqui sabe que tem que ter um CDC para pesquisar. Exatamente. Vacina. Todo mundo conhece o CDC, quem Atlanta, cara, e tal, todo mundo conhece. Ainda bem que não tem zumbi igual no Pandemic Legacy 1. Spoiler. Ainda não tem. Quando eu participei dos projetos dos hospitais de campanha, eu me senti no Pandemic. Quando me ligaram e falaram, a gente vai desenvolver os projetos de campanha, quer colaborar com a gente, eu falei, mano, brother, Pandemic, mano. Pandemic total. Pior que é uma tendinha branca, né? É uma tendinha branca, parece até o... Eu falei assim, caraca, ainda bem que eu joguei Pandemic e eu sei o que tá acontecendo, cara. Sacou? O único problema é que a gente tinha cartas de eventos que foram sendo abertas e que só começaram a cagar o nosso jogo, né? Quando a gente achava que a gente estava resolvendo a parada, vinha carta de evento que estavam quebrando as nossas pernas, né? Dificultaram ainda. A gente aqui no Brasil jogou Pandemic no nível hardcore, né, compadre? Jogou, com 7 cartas de Epidemic. Com 7 cartas. Vou anotar essa frase. No Brasil, a gente jogou Pandemic com 7 cartas de Epidemia. E com cartas de eventos não tão legais quanto no Pandemic, né? Não, cara, no outro dia eu tava dando uma olhada no Pandemic Contagion. Você lembra deles? Cada um é um vírus? Eu peguei o meu Pandemic Contagion aqui e tava mostrando pra galera na live as cartas de evento. Que são sensacionais as cartas de evento. As cartas de evento tem a carta da OMS, vírus diminui uma característica de poder deles, né? E tem a carta de show, que cada vírus aumenta a produção deles. Você bota um bloquinho de vírus em algum lugar do planeta, cara. É assustador a parada. Então, quem jogou Pandemic Contagion, sabia como lidar com isso que a gente está vivendo. Tinha variante. Todo jogo tem uma variante escondida, né? A nossa não era tão escondida assim, foi eleita, mas a gente não sabia que ia escalonar tanto, né, maluco? Ai, ai. Tomara que o pessoal da Alemanha não esteja assistindo, né? O pessoal da Alemanha vai botar em alemão esse vídeo aqui e vai falar, porra, que esses malucos, não é só a gente que tá achando que eles são malucos, não. Mas enfim. Mas assim, só pra eu fechar essa ideia... O trabalho em equipe é uma das competências que a gente imagina que todo aluno deve ter hoje, né? Além de saber os conteúdos tradicionais, né, ele tem que saber algumas coisas, se comunicar bem, ser criativo, né? E trabalhar em equipe é uma dessas características. E o jogo, né, se a gente ainda for pegar esse gênero de jogo, que é o gênero cooperativo, trabalhar em equipe é muito importante. E o jogo trabalha muito, né, essa característica, o jogo favorece essa característica. Principalmente jogos cooperativos, né? O Fabrício falou aí de criar uma empresa, né? O que, que eu faço com os meus alunos hoje no curso técnico? Eu divido eles em grupo e eu falo que eles têm que criar uma startup. E nessa startup eles vão ter que trazer uma solução para um problema. Eles podem escolher qualquer problema complexo que eles quiserem. Só que a solução tem que passar por duas coisas. Uma é pela minha disciplina, que é a microbiologia, e a outra é pela biotecnologia, que é o curso que eles estão fazendo, no caso, né? Então, eles têm que propor uma solução para um problema complexo no final do período e fazer como se fosse um pitch depois de em torno de 5 minutos, como se eles estivessem pedindo investimento, dinheiro para alguém, convencer alguém que tem grana para dar dinheiro para eles desenvolverem a ideia deles. Maneiro. Então, e aí, durante o período, a gente tem vários momentos
aonde primeiro eles vão escolher o problema, aí eles escolheram o problema, eles vão caracterizar o problema, aí eles vão tentar entender o problema, e aí depois eles vão começar a trabalhar na solução. Então, isso é uma atividade recorrente que eu tenho feito aí nos últimos 2 anos, mais ou menos. Né? Bacana. Que é justamente de propor isso. E aí eu deixei eles livres, né? Falar, então você, o grupo de vocês vai montar essa startup, vocês vão escolher aí quem vai ser o CEO, quem vai ser o gerente de pesquisa, quem vai... Vocês dizem quais são os cargos que vão ter aí, quem vai ter, quem vão ser seus parceiros, né? Aí teve um período que alguém veio e falou assim, ah, mas eu posso combinar, por exemplo, com outro grupo que eles vão ser parceiros para desenvolver. Ué, pode. Está livre. Tem que fazer sentido, né? Tem que fazer sentido. Ah, porque a gente escolheu, por exemplo, trabalhar com o problema da poluição dos oceanos, e o outro grupo escolheu trabalhar com poluição do ar. Então a gente vai juntar as duas startups assim, em pontos específicos para trabalhar. Tipo assim, pode, fazendo sentido, criando realmente algo que faz sentido, já que vocês, teoricamente, vão ter um know-how voltado para o oceano, eles um know-how voltado para o ar, por exemplo, vocês podem fazer o que vocês quiserem. Maneiro. Zé, você acabou não dando o seu exemplo. Diga aí, o que você já fez em sala de aula com os alunos? Vou falar de algumas coisinhas, assim, tá? Quando a gente trabalha em sala, né, a gente pode, de novo, já falei um pouco sobre isso, vou me repetir um pouquinho aqui. A gente pode pegar algo já pronto, né? A gente pode transformar algo, a gente pode criar algo do nada. E aí, vale muito da imaginação, vale do recurso que você tem. Então, por exemplo, com pouco recurso, né? Por exemplo, eu faço, a gente falou de formação de grupos. Geralmente os alunos eles formam grupos de acordo com a afinidade. Ah, eu vou fazer o meu grupo porque ele é meu amigo, ou porque o outro é meu amigo. E como o Léo falou, nem sempre a gente vai trabalhar com os amigos no mercado de trabalho, né? Então eu faço uma coisa bem simples com eles. Estou pegando aqui para mostrar para vocês. Não sei se, tá vendo, aqui, ó. Show. Tem uns palitinhos coloridos, várias cores. Verde, laranja, vermelho, azul. Eu pego esses palitinhos durante a aula, né, no início da aula, eu mostro para cada aluno, pega um palitinho, por favor. Pega um palitinho, por favor. Pega um da cor que você mais gosta e vou passando. Né? E aí, beleza, eles vão pegando o palitinho da cor que mais gosta e tal. Se eu chegasse em sala e falasse assim para eles, olha, hoje vocês não vão decidir quem é o grupo. Eu vou decidir. Porra, abraço. Aí é o caos, né? Vamos começar a reclamar, não, eu quero fazer com fulano, eu quero não sei o que e tal, certo? Sim. Eu não faço isso, eu chego, palitinho colorido, vou entregando um palitinho para cada um. Quando todo mundo está com seu palitinho, eu chego para eles e falo, quem está com o palitinho verde? Aí eles levantam a mão, ó, vocês são um grupo, vocês são um grupo verde. Cara, vagabundo pira. Quem está com o palitinho amarelo? Não dá tempo, entende? Para eles. Né? Então assim, com uma gamificação bem simples aí, vão fazer um, seria um, sei lá, um hand management, uma coisa assim, né? Eles vão selecionar seleção uma cor, seleção de papéis, né? Seleção de papéis, e eles vão, e assim, vou criar um grupo de trabalho, tá? Que depois eu posso até refinar, eu posso, por exemplo, deixar cada grupo pode trocar pelo menos um membro, eu posso criar algumas regras para gerenciar isso. Mas é um exemplo bem tranquilo, bem rápido, de como eu mudar o foco, né, para poder fazer uma atividade em grupo com eles, para eles poderem aprender a trabalhar melhor em grupo, e não somente ligado às afinidades. Tá? É só um exemplozinho rápido. Aí vou falar agora de seleção de papéis mais hard. Né? Tem uma técnica de trabalho em equipe, né, que a gente chama... Os 6 chapéus do pensamento. Eduardo De Bono foi o cara que desenvolveu isso. Quem quiser procurar na internet, vai achar muito tranquilo aí. É uma técnica de trabalho em equipe de gerenciamento de projetos também, né? E aí eu criei, na técnica ele manda usar chapéus. Não tem como eu ficar levando um monte de chapéu para a sala de aula, né? Eu criei os crachás do pensamento, vamos dizer assim. Então, tem o crachá vermelho,
tem o crachá branco, né? Tem o crachá verde, certo? São seis cores: amarelo, azul. E aí, cada pessoa que tem esse crachá tem que falar sobre um assunto específico dentro de um tema. Né? Se o cara tem o crachá azul, na verdade, ele é o coordenador do grupo. Né? Então, assim, com essa técnica aqui, isso aqui é role selection puro, porque esse cara fica responsável por uma única parte do trabalho. Enquanto esse cara aqui, crachá preto, fica para falar das precauções, dos problemas que o trabalho pode encontrar. Uhum. E aí eles apresentam, todos, cada um com o seu crachá no peito, e eles incorporam, tipo, ah, eu sou o cara que tem que falar, né, das dificuldades do projeto. O outro é o cara que tem que falar da inovação, do que aquele projeto pode inovar. Então isso aqui é bem role selection mesmo, e funciona muito bem, né, uma vez que eles se apropriam daquele valor. Eu sou o cara que vou falar daquilo. Aí você vê que aquilo empolga o grupo a trabalhar, e para o professor fica muito fácil avaliar, porque você sabe exatamente o que cada um tinha que fazer no trabalho. E aí você vê, por exemplo, quem foi o cara que se esforçou mais, aquele que se esforçou um pouquinho menos para fazer. Funciona muito bem. Então, role selection é uma dinâmica que eu uso, né, seleção de papéis, é uma dinâmica que eu uso com os meus alunos na sala, para a gente trabalhar em grupo, funciona muito bem. Muito legal. Maneiro. Cara, para a gente já partir pro final, já passou, já estamos chegando a quase 40 minutos aqui. O que vocês gostariam de ver como incentivo, não só do poder público, mas do poder privado, para que, tipo assim, a gente pudesse fazer isso? Porque, vou ser bem sincero, no que a gente chama ali de high-end, né, no MBA, na pós-graduação, mas quando a gente precisa, até na própria graduação, é poder explicar, ensinar isso, o que vocês gostariam de ver da iniciativa, tanto pública quanto privada, de modo a favorecer isso, né? Por exemplo, que eu posso citar, quando eu estava na faculdade, isso é um exemplo meu, eu tive uma grande professora, uma ótima amiga e professora, que ela dava aula de urbanismo, que é uma parada que eu amo, e evolução das cidades, que quem já conversou comigo, eu falo de como a cidade cresceu, os caminhos da cidade e tal. Ela já é falecida, o nome dela é um túnel na zona portuária do Rio, é o túnel Nina Raba, aquele túnel que fica do lado do aquário, é um túnel em homenagem a ela, porque ela é uma das pessoas que incentivou a criação do Porto Olímpico. Todo esse conceito de tirar a perimetral, de transformar num centro econômico, isso tudo, ela desenhou há anos atrás esse conceito. Então ela é uma grande amiga, foi uma grande amiga minha, uma grande professora que eu tinha um carinho absurdo por ela. E durante a faculdade, eu me formei em 2004, então isso devia ser 2002 ou 2003, no máximo, que eu mostrei para ela o SimCity. Eu tirei foto da tela do SimCity com a minha Mavica de cartão, porque não tinha celular que tirava foto que nem hoje, levei na Mavica para ela poder ver e mandei por e-mail para ela. Eu falei, pô, isso aqui é um jogo, que é o SimCity, ele simula uma cidade. É um jogo que eu gostava muito de SimCity, joguei muito SimCity. De repente ele morreu, acabou, mas eu joguei muito. E sim, tinha que evoluir a cidade, cuidar de todos os problemas. A última edição estava bem redondinha, porque você tinha os secretários de segurança, secretário de educação, tinha um monte de coisa para você poder resolver. Ela ficou maluca com aquilo. Aí ela virou para mim e falou, dentro da universidade, aqui dentro da universidade, eu acho que você não vai brilhar com isso. Você trazer teu computador pra cá pra juntar a galera pra tu mostrar SimCity. Não vai. Porque a grande maioria aqui só quer saber de acabar a aula e lá pra baixo beber. A gente virar e falar, não, no final da aula o Fabrício vai mostrar uma parada pra vocês. Então, todo mundo meteu o pé. Mas eu quero que você vá no IPP, que é o Instituto Pereira Passos, ali na Gago Coutinho, no Largo do Machado. Largo do Machado. Eu quero que você vá lá, porque a gente, toda quinta-feira, antes do almoço, a gente faz um IPP cultural, uma parada dessa. Vai alguém lá ler um livro, falar sobre um livro que lançou, um programa de TV e tal, não sei o quê. Eu quero que você vá mostrar o SimCity lá. Cara, eu congelei, porque eu não tinha...
Eu tinha 20 e pouquinhos anos, tava acabando a faculdade, tava ali pra acabar a faculdade. Não tinha notebook, então eu tinha que levar meu desktop, meu monitor, meu teclado, meu mouse, tudo, pro IPP, de carro. Eu tinha um Gol Bolinha cinza, levei pra ele pra lá. E foi um desafio, porque era um monte de profissional de urbanismo vendo um moleque de 20 e poucos anos querer ensinar alguma coisa pra eles. Eu tive um pouco de sorte, porque parte das pessoas que participaram tinham sido minhas alunas de AutoCAD há muitos anos atrás. Quando eu era mais novo ainda, que era na prefeitura, eu dei um treinamento pra prefeitura quando eu era moleque, ali quando eu tinha meus 21 anos e tal. E todo mundo, caraca, esse moleque é bom de tecnologia e tal. Aí quando falaram, ah, o Fabrício, aquele cara que deu aula pra vocês. Muita gente foi pra me ver. Ah, vou lá que o Fabrício tá aí, o Fabrício é gente boa, a gente gosta dele. Não tava nem pra pauta. Quando eu mostrei a parada, todo mundo ficou falando, cara, eu já vi meu filho jogando isso em casa. Eu nunca parei pra pensar que podia ser uma coisa agradável pra mim. Porque a gente parte daquela coisa que, ah, porque eu pago o boleto, sou mais velho, eu não tenho direito a me entreter com jogos. Sim. Então, o meu entendimento, a minha pergunta pra você, pra vocês, com relação a isso, é o que vocês poderiam esperar? Por exemplo, eu gostaria muito que tivesse nos laboratórios algum tipo de ensino lúdico dentro das áreas de graduação. Você pudesse ter simulações do máximo em quem faz agronomia, sacou? E agricultura, ter um farm simulator lá. Porque se o cara não for dono de filho de fazendeiro, ele nunca vai saber administrar uma fazenda sem ser contratado para uma, sem ter experiência. Ele só vai saber isso se ele for jogar o farm simulator dentro do computador, sacou? E por aí vai. Então, Léo, para começar por você agora, o que que você gostaria de ter incentivo dos poderes público-privado? A gente já tem um caminho no meio lúdico, no meio privado, de editoras que colaboram com isso. Já existem editoras que existem programas para educação com jogos de tabuleiro. Mas o que que você gostaria de ver mais além disso? Bom, Fabrício, eu acho que uma coisa muito importante é o letramento lúdico das pessoas. Tá? E aí, não estou falando simplesmente de fazer algo totalmente específico para uma disciplina A ou B. Eu acho que as instituições, as escolas, deveriam ter ludotecas. Ludotecas com jogos comerciais. Como tem bibliotecas, né? Como tem biblioteca. E aí, você tentar criar realmente aquele ambiente que as pessoas vão conhecer os jogos, que elas vão entender um pouco desse universo que a gente tanto ama, que a gente tanto gosta, e elas perceberem que existem jogos de diferentes temáticas, com diferentes mecânicas, que pode ser que ela não goste de um jogo, mas deve existir com certeza algum jogo que é agradável para ela, que ela não precisa ter uma coleção de 100, 200 jogos, mas se tem um jogo que ela gosta, acha bacana, aquele jogo ela poderia comprar para ela. Porque a gente sabe que no Brasil isso não é muito fácil, porque o valor não é tão acessível assim. Não é tão acessível. Então, ludotecas nas escolas, uma parte das bibliotecas municipais também podia ser utilizada uma ludoteca, de você realmente mostrar para pessoas que você pode continuar jogando, mesmo sendo adolescente, adulto, o que seja, porque tem muita gente que liga os jogos à infância, né? Infância. E tem gente que perde isso, tem gente que cresce, fala assim, ah não, isso é coisa de criança, e tá perdendo uma oportunidade ótima de se divertir, de ter uma conversa descontraída. O jogo de tabuleiro é capaz de unir a família em volta de uma mesa, aonde faz com que as pessoas larguem, por exemplo, hoje o celular. E olha que eu sou uma pessoa que adora celular, eu jogo SimCity, inclusive, no celular hoje. Já que você comentou do SimCity, joguei muito SimCity também, joguei muito Civilization também no computador e jogo Civilization hoje também no board game, né? Zezito. Eu complemento a ideia de vocês, assim, a ideia do Léo, fantástica, né? A ideia de incluir a ludoteca. A gente, felizmente vou ser redundante, mas a gente teve essa experiência na Finlândia, e eu gosto de falar, eu visitei uma biblioteca na Finlândia que você tem jogos tabuleiro para alugar, por exemplo, tá? E a estante não era pequena, eu fiquei lá, assim, olhando para aquela estante, era quase que uma loja, né? De jogo, de tabuleiro, muito jogo para alugar. Então, essa perspectiva ela podia ser trazida, incorporada pelas bibliotecas, né, terem um arquivo de jogo mesmo. Na escola,
as bibliotecas municipais de bairro, né, que o Léo citou também, muito legal. Isso trabalhando junto, aí a gente está falando do poder público, né? Isso trabalhando junto do poder privado, né? Então, por exemplo, a gente tem um programa muito legal aqui no Brasil, da Devir, de trabalhar com as escolas. Esse programa podia ser adotado por outras grandes editoras. A gente sabe que editoras pequenas não vão ter capacidade de gestão para fazer isso, né? Mas a gente tem outras grandes editoras no Brasil também, hoje já. A gente tem a Gaming Lab da Asmodee, né? Que internacional e que está financiando projetos de relação com educação e jogos. Que a Galápagos está então, trazendo para o Brasil, né? Exato. Então, assim, você faz essa ponte do poder público com o privado e nas áreas de formação, né, no nosso caso da educação, que os currículos de educadores, eles tocassem nesse ponto, do ponto do letramento lúdico também. A criança tem as experiências lúdicas na infância, tem o acesso ao jogo nas bibliotecas escolares e municipais, e quando ele vai se tornar um profissional, que nos cursos, principalmente de formação docente, como eu e Léo fizemos, que exista uma área de jogos, né? A gente já pôde, nós dois juntos, aplicar dinâmicas ludificadas em um jogo que a gente desenvolveu, que inclusive chama The Teach Project, né? Teve esse nome. É um jogo para a gente trabalhar conceitos da educação do século XXI com professores, professores já formados, né, então, que estão em capacitação, ou em cursos de formação de professores. Vou mostrar um pouquinho dele rapidinho aqui. Então, por exemplo, é um tile placement, tá? Em hexágonos, né, aquela coisa do Catan, né, que vai sendo criada, do Carcassonne, né, que você vai montando o seu tabuleiro, só que aqui você vai ter conceitos que vão ser trabalhados, né, com os alunos, por exemplo, nesse caso aqui, educação e sustentabilidade. Então, como é que eu vou trabalhar isso em sala de aula? Como é que educação e sustentabilidade pode ser... Aí eu vou fazer aqui como se fosse eu ligando os tiles, né? Como é que eu vou ligar isso com a internet, com acesso à internet na minha escola? Tá? Então, assim, na minha escola, a internet é disponível? Se é disponível, como é que eu faço educação e sustentabilidade com a internet? Tá? Então, por exemplo, quando eu ligo esses dois tiles, eu gero esse tipo de discussão entre os professores, que estão ali sentados na mesa para jogar, vamos dizer assim. Eles sentam para jogar, mas no fim eles estão discutindo conceitos pedagógicos e discutindo propostas de currículo. Bacana. Então, se o letramento lúdico ele está no currículo e os professores em formação estão percebendo que podem usar o jogo para promover a educação, isso seria muito legal. Então, assim, os currículos escolares, principalmente no ensino superior, teriam que ter um pouco de atenção para isso também. Acho que essa seria uma proposta interessante. Maneiro. Irado, cara, irado. Perfeito. Tipo, a gente tem que tornar o jogo de tabuleiro algo mais comum no nosso dia a dia, que é uma coisa que a gente não tem. Às vezes a gente tem isso na infância, lá isso morre, depois não aparece mais. E quando as pessoas com a nossa idade descobrem que isso tem, a primeira remetência que eles fazem é a infância. Exato. Eles vão lembrar de lá. Exato. E às vezes é uma coisa que eles não gostaram. Até você explicar que é uma outra parada, é completamente diferente e tal. A gente já passou por essas experiências estando com jornalistas para fazer matéria para jornal. E quando eles veem o que tem, falam, pô, não, tá de sacanagem que tem isso tudo. É importante. Entendeu? As pessoas meio que se assustam com aquilo. Mas, enfim, meus queridos, muito obrigado pelo tempo de vocês, pra gente poder participar, criar esse conteúdo pra Espio Digital, que é um momento importantíssimo pro Brasil se consolidar no mercado internacional. Beleza? Zé, muito obrigado, meu amigo. Cara, obrigado pelo convite, né, assim, tô participando da Espio pela primeira vez, só, tô chique. Nunca imaginei que eu fosse participar da Espio assim, dessa forma. Achei que eu ia ser visitante primeiro. Sim. Já há algum tempo, todos os jogadores que sonham em visitar Essen, um ano, né, ou mais, eu já sonhava em visitar Essen, mas agora eu estou em Essen, mãe. Olha eu aqui.
A gente participou antes de visitar. Olha que parada louca, né, mano? Obrigado pelo convite. Eu acho que a discussão é muito importante, assim, né, do jogo da educação. E queria agradecer o espaço para estar aqui contigo, grande amigo, para estar com o Léo, que é meu grande amigo também, que joga comigo e trabalha comigo. A gente desenvolve, volta e meia, a gente está trabalhando junto, fazendo jogo e educação. Então, foi muito legal estar aqui. Tomara que quem esteja assistindo esteja gostando, mande perguntas. Depois, acho que você pode deixar nossos e-mails, nossos contatos, para quem quiser fazer jogos e educação, entrar em contato com a gente e a gente bater papo, discutir. Show. Abraço a todos. Bom, gente, primeiro agradecer o Fabrício, né? Agradecer o Zé aí pra gente estar conversando aí. Né, como o Zé já falou, a gente sempre quando pode arranjar de trabalhar junto, a gente não trabalha na mesma escola, infelizmente, né? Como é que a gente já tentou, né, Zé? Já tentamos. Quem sabe a gente consegue ficar na mesma instituição. Bom, pode ser que um dia, quem sabe. Mas é sempre muito prazeroso trabalhar, né, com jogos de educação. Aqueles que têm vontade de fazer e não começou ainda, e já joga, o caminho tem suas dificuldades, mas é mais tranquilo. E aquele que nunca jogou, mas gostou da ideia, aí a minha dica para esses é jogar, jogar e jogar. O resto vem, né? O resto vem. Né? Então, acho que é isso. Muito obrigado aí. Né? E falar assim, né? Eu e o Zé, a gente também participa de um grupo de professores que discute jogos de educação, né, Zé? Sim. Sim. Que é o Ludus Magistério. Maneiro. Que é bacana também, tem muita gente boa de serviço lá. Maneiro, maneiro. Cara, eu arrisco afirmar que acho que é o melhor programa que o Aftermath já gravou e fez na vida. Eu acho. Eu só acho. Acho que a gente foi muito maneiro, foi muito bom o nosso papo aqui. E é um bom cartão de visita para Estúdio Digital. Beleza? Show. Valeu, meus amigos. Muito obrigado. Obrigado, cara. Abraço a todos. Tchau, tchau.